Ó, galera, já chegou uma vara, fiz com dourado aqui, ó. Essa é boa, hein? Ó, ó, ó. Olha. Saiu, hein? Caramba. Olha. Piabona? Olha o tamanho de piaba, velho. Rapaz, ó. Coisa linda. Nossa. Aí, pessoal, rapidinho o fogo pega, ó, desse jeito aí. Uma maneira bem fácil de fazer o fogo. Vou mostrar aqui pra vocês. Mesinha, ó, fizemos a mesinha, já tá no jeito. Fogo. E é isso aí. E aí, galera? Tudo bem, galera? Estamos aqui em mais uma aventura. Eu, Alex, o Felipe. Hoje a gente vai fazer um camp aqui nesse rio. Chama Cabaceira. É um rio pequeno, mas é bom de peixe esse rio. Bom, esperamos que seja, né? Aí a gente vai fazer um camp por aqui hoje. Mas a gente não vamos acampar aqui não. Vamos subir um pouco mais a mata dentro. Até porque passa uma rodovia aqui em cima, então vocês vão escutar no vídeo o barulho de carro, caminhão passando. Mas é isso aí, galera. Vamos subir um pouco para cima, achar um lugar legal pra gente ficar e limpar e montar nosso acampamento. E vamos passar a noite por aqui hoje, ver se a gente pega um peixinho aí, né? Pra gente fazer aquele frito gostoso e curtir, né? Aproveitar a natureza, que é bom demais. Galera, se você gostar, se inscreve no canal, deixa o like. Vamos estar vindo aí com bastante conteúdo aí, se vocês gostarem, é claro. Pescar é o que eu sempre falo, a gente sempre pesca, né, Felipe? Sempre tá pescando. Só que agora nós resolveu, vamos gravar, né, mostrar nossas aventuras. E é isso aí, galera. Tamo junto. Ó, galera, já chegou uma vara, fiz com dourado aqui, ó. Essa é boa, hein? Aí sim, hein? Isso aqui tá bom, né? Aí, galera, acho que nós vamos ficar por aqui mesmo. Perto do rio, né? Perto do rio. Aqui, ó. Tem um lugar bom aqui, uma árvore boa pra gente esticar a lona. O rio já tá aqui do lado, ó. Aí, ó. Vamos ficar por aqui mesmo. Pra pescar deitado.
né? Um bambuzão daqui lá, não estica a lua. Passou pra lá, né? Tom tenebro aí, galera, pra ver se vai. Minhoca rouba muito. Só um bichinho de laranja. Famoso tenebro. Ó, ó, ó. Olha. Saiu, hein? Caramba. Que é isso? Olha. Rapaz. Piabona? Nossa. Olha o tamanho de piaba, velho. Rapaz, ó. Coisa linda. Nossa. Nossa, o que você conseguiu? Uma raiz. Ó, cuidado não puxar em cima de algum não, rapaz. Pessoal, ó, o método da gente fazer fogo no meio do mato fica mais fácil. Cada um usa um método, né? Agora de pegar o papel higiênico, ó. Pega o papel higiênico, molha, joga óleo, ó.
Joga bastante óleo. Aí você sente. Ele vai pegando. Porque ele pegar, a gente vem com os gravetinhos em cima. Aí, pessoal, rapidinho o fogo pega, ó, desse jeito aí. Uma maneira bem fácil de fazer o fogo. Uma pernilongo tem demais, hein? Você tá doido. Aí, galera, acampamento montado. Tudo no jeito. No jeito, colocar uma lona, colocando umas lâmpadas. Aqui, daqui a pouco a gente vai esticar essa lona no chão pra gente poder montar a barraca em cima. Aqui a gente também tem rede, aquela rede com mosquiteiro é muito bom, mas aqui no lugar cheio hoje... de pernilongo também. Pernilongo, você tá doido, tem demais. Vou mostrar aqui pra vocês a mesinha, ó, fizemos... A mesinha já tá no jeito. Fogo. E é isso aí. Só falta pegar o frito. Tá difícil. Pegamos até agora, mas só alguns lambarios. Cambiuzão só pegou. Cambiuzão e tá fraco, né? Aqui pra gente aqui, mas é aqui do interior de São Paulo. Essa época é fria, né? Gelado, a água tá bem gelada. Difícil de pegar o peixe. O peixe fica mais desativo, né? É. Então a gente não tá tendo muita sorte aí com o peixe, mas o importante é estar no meio da natureza. Curtir. Aventura. Daqui a pouco a gente vai fazer um arrozinho. Se tiver o peixe, da hora. Se não tiver, nós faz um arrozinho com tomate e lenha. Vamos pescar aí à noite, né, Felipe? Pescar à noite, tentar pegar um peixe. Se a gente pegar, a gente faz aquele fritão legal, mas o último vídeo a gente teve que sair no facão atrás, né, Felipe? Pra tentar pegar. Mas daí tirou o frito. Mas aí consegui um fritinho. Hoje já não sei. Vamos ver. Vamos ver. É isso aí, galera. E aí, galera, vamos plantar o arroz. Parece que tá longe. O peixe só. Faltou só o peixe. Nossa, tá bom demais. Bom dia, pessoal. A hora do cafezinho da manhã, hein? Você tá doido? O cafezinho é bom demais. Só o ouro. Ouro mesmo, porque tá caro, hein? Você tá doido. Oi, ó, o cafezinho. Bom demais, hein? Topzera. Olha o cafezinho.
programar uma viagem.